É mais uma base fluvial que o prefeito Davi, com o cuidado com a parte ambiental, estamos instalando, dando apoio para o nosso gari aqui fluvial, que é o que vai ficar no seu bote fazendo toda a parte da coleta aqui. Nossas equipes de orientação vão passar barco a barco, orientando como tem que separar o seu resíduo para chegar numa quantidade e reduzir essa quantidade de lixo reciclável que chega até o nosso aterro sanitário. A nossa estrada aqui é o nosso rio, né? Então a gente tem do rio limpo, é um rio desburacado, como na estrada aí a qual o trânsito terrestre, né? A prefeitura sempre enviou as balsas para fazer a limpeza aqui na Mariana Davi e agora vai ter um ponto ali mais exclusivo para estar coletando esse lixo aí, que para nós aqui vai nos ajudar muito, né?